Olá, hoje nós estamos em mais uma entrevista da revista Fosplay. Hoje eu vou entrevistar a nutricionista Clenise Capellani, formada pela Universidade Federal do Paraná e mestre pela UniOeste em História da Alimentação. Clenise, o que é segurança alimentar e o que a gente pode fazer para diminuir o risco para a saúde? Bom, quando a gente fala em segurança alimentar, é importante lembrar que são três elementos importantes que fazem parte e que vão determinar essa segurança alimentar. Primeiro, que os alimentos, eles sofrem três tipos de risco: o risco físico, o risco químico e o risco biológico. Então, risco físico são todos aqueles elementos tipo cabelo, brincos, etc., que caem na comida e podem contaminar. O risco químico é todos os produtos de limpeza que se utilizam nas unidades de alimentação e que eles podem fazer uma contaminação por manipulação inadequada ou por higienização inadequada também. E o risco biológico é todo aquele que pode acontecer uma contaminação por micro-organismos. Então, a contaminação ela pode acontecer do equipamento para o alimento, do ambiente para o alimento, do manipulador para o alimento. Então, todas as formas de contaminação, né, elas estão inseridas nesses três tipos de risco. Todo o processo de produção ele vai ser feito em função de reduzir o efeito desses riscos para que a gente faça um produto seguro e higiênico. Em relação ao transporte do alimento, do momento que sai do supermercado até chegar em casa, quais as medidas que precisamos tomar e existe um tempo e uma temperatura para cada alimento? Toda legislação alimentar ela é específica para cada tipo de procedimento. Então, nós temos algumas RDCs que regulamentam e regularizam todo esse processo. É fácil lembrar como que a gente tem que fazer as compras e levar para casa. Quando a gente lembra do mercado, que os produtos lácteos e as carnes estão em balcões refrigerados. Isso significa que eles têm que ser mantidos em balcões refrigerados. Esses são os últimos produtos a serem colocados no carrinho, comprar, levar para casa e imediatamente colocar em temperatura semelhante àquela que estava no mercado. É importante lembrar que alguns produtos já têm a sua temperatura descrita no rótulo pelo próprio fabricante, e isso tem que ser respeitado. Na legislação, ela especifica que um produto alimentar não deve ficar mais do que 30 minutos fora do ambiente da geladeira durante o seu pré-preparo. Isso para carnes, embutidos e etc. e tal. Apenas 30 minutos. Quando a gente lembra de hortifruti, eles estão em bancadas, né? E não estão cobertos. Essa é a maneira certa de manter em casa esses mesmos produtos. Significa que quando a gente compra esses produtos no mercado, a gente coloca em pequenas sacolas, né? Essas sacolas elas não devem ficar fechadas muito tempo porque abafa e o processo enzimático desse produto ele inicia mais rápido do que ele deveria. Chegou em casa, retira da sacola, né, e coloca na geladeira com a higienização adequada. Então, a maioria dos produtos dos hortifrutis a gente recomenda que a higienização seja feita através de lavagem e colocar em solução clorada durante 15 minutos, depois lavar de novo e guardar na geladeira. Essa é a maneira correta. Os demais produtos, eles vão seguir a orientação do fabricante. Como guardar e quanto tempo ele vai durar dentro de casa, que é a determinação do próprio fabricante que vale. E sobre o armazenamento dos alimentos, qual que é a maneira correta, tanto para o refrigerador quanto os alimentos secos? A própria legislação ela já determina isso. Então, por exemplo, alimentos que ficam em temperatura entre 6 e 10 graus devem ser mantidos, podem ser mantidos apenas por 24 horas. Temperatura entre 4 e 6 graus, eles podem ser mantidos por 48 horas. E de 0 a 4 graus, eles podem ser mantidos por 72 horas. Tem que lembrar que os refrigeradores e geladeiras hoje, eles têm uma temperatura mais elevada na porção de cima e menos elevada na porção baixa. Isso significa que aqueles alimentos que precisam de menor temperatura também podem ficar dentro da geladeira, como frutas, vegetais e hortaliças que a gente costuma deixar, porque a temperatura lá é menor. Mesmo assim, ele vai ter uma durabilidade porque ele não precisa de temperatura. A gente só mantém
para que ele tenha um tempo maior de uso. Os produtos lácteos, eles devem ficar sempre na porção de cima, que é onde a temperatura é maior. E aí vale ou a temperatura que é determinada pelo fabricante, ou então, quando não existe uma temperatura específica, que são para os produtos fabricados, produzidos em casa, né? Toda aquela produção caseira, ela deve seguir essas rotinas de temperatura já descritas na legislação da vigilância sanitária. Em relação ao armazenamento do ovo, porque nos refrigeradores já vem na porta, né, o suporte para se colocar o ovo. É correto armazenar o ovo ali na porta do refrigerador? Por uma geladeira que não é muito aberta, até pode acontecer isso. Mas o que, que é a recomendação hoje? Retirar os ovos da caixa e colocar um pote plástico dentro da geladeira na porção ou média ou porção superior. E qual é a temperatura segura para os alimentos no momento da cocção, no momento do congelamento e da refrigeração? Após a cocção do alimento, depois do consumo da casa ou da própria indústria, os alimentos devem ser levados à geladeira numa temperatura de 55 graus. Isto é, não é permitido deixar baixar a temperatura em cima do fogão ou na pia ou qualquer lugar para depois colocar na geladeira. Não, isso não é permitido. Ele deve ser levado à geladeira em 55 graus. Qualquer tipo de produção, de cocção ou de reaquecimento, ele deve ser mantido em temperatura de no mínimo 75 graus durante 3 minutos. A temperatura de congelamento dos nossos freezer, congeladores, é de menos 18. E o supercongelamento, que não é o nosso caseiro, aquele industrial, ele é a menos 36 graus Celsius. Essa é a temperatura correta. Essa época do ano, muitas pessoas vão para a praia. Então, o que consumir fora de casa? Existe um alimento que é mais seguro? A recomendação fora de casa é sempre, pensando em higiene e segurança alimentar, é sempre consumir produtos que tenham um local de boa qualidade. Mas assim, praia, por exemplo, o que é que pode ser consumido? A melhor coisa são os produtos que já vêm embalados pela própria indústria e que sejam vendidos numa temperatura adequada. Aqueles produtos produzidos e vendidos, como camelô e etc. e tal, nessa temperatura e nessa época de praia, não se orienta o consumo em função da contaminação ser um problema bastante grave. Pela temperatura elevada nessa época de férias, então o consumo não é adequado. Então, produtos que a gente compra de pacote ou de embalagem, ou principalmente produtos que a gente possa fazer em casa e levar para qualquer lugar que seja.